Tem o Fernando na marcação, cruzou mal. O Gilson já tá cansado, já. Acho que era o momento da descansada, hein, Gilson. Caminho número 38, Samir, partindo pra cima ali do jogador do Cico, botou na frente com o André. André bateu muito. Vamos chegando agora aí, já acho que me atrevo a dizer, passando da metade do primeiro tempo, do segundo tempo, tranquilamente. Gilson Canané não consegue buscar o gol do empate. Olha a bola lançada na frente com o jogador, que era o atacante camisa número 20. O jogador cigano, autor do único gol até o presente momento, o único tempo até o presente momento. Olha a batida em cima de novo do Psico, está salvando todos. Olha a chegada agora com o Gilson, tem dois na marcação, levou a jogada individual, Gilson foi seguro. Foi seguro o Gilson ali pelo Fernando Antonini, que vai levar o cartão, hein? Amarelo, merece disso pelo Antônio, que tá puxando o braço, velocidade, dá aquele biquinho pesado ali com a esquerda dele, era perigo de gol em cima do Júnior. E segundo gol, e do jeito que tá a partida hoje, o segundo gol mata a charada. Com certeza, e tá em campo de novo o jogador Marcos Alexandre, camisa meia dúzia, por parte da equipe do Zucananã. Vem pra cobrança de falta ali, tem dois homens na bola ali, vai o tap, agora saiu, deixou só pro Gilson. Gilson rolou pro meio ali, bateu, é gol! Camisa 20 às costas, é dele, Cigana, o artilheiro da equipe do Acadêmico Futebol Clube, fazendo. E o Lázaro cantava pedra. Se fizer o segundo, tá morta a cobra. E agora, Lázaro? Tá morta a cobra? Tá morta a cobra, tá morta a charada. Acabou a partida, acabou, tem tempo ainda, com certeza, mas assim, ó, não tem mais nenhum. Acho que.